Io perdo la scelta e di tutta il bacio della tua parte del tuo spirito, fulmine e terra della tua parola. Affiatato sulla tua parola di Gesù, metà della tua parola. Ombre poi, alle terre della tua parola, di cantare salmo sul tuo cuore, al terzo momento, salmo sul tuo cuore. Reverendo il padre, lui genio, regno di pascià, Reverendo Padre Luz, Reverenda Imagine Trubis, Superiora da Propria Causa di Vasco della Prova, Reverenda Imam Maria Cervello, Superiora Banata Gerardo, Reverenda Imagine Giacinta Pierre di Colombo, Teresa Cervato, Ufina Tendero, Isabella José, Tatia Sofia, Maria, Maria e Bella, meus irmãos e minhas irmãs. A associação dos consumadores de Jesus Cristo reflete a vontade dos seus velhos, congregados livremente para participar, segundo o seu estado, no carinho mais próximo das orações, Jesus Cristo, sumo e eterno da Pentecoste, levar a em nome da confiação, proferimos três palavras. A primeira, obrigado. A segunda, pedido. E a terceira, é o ajudamento. Pelo que apresentamos com o coração, a sua excelência reverendíssima, Dom Antônio Francisco Jaca, bispo da Santa Isabel, que nos aceitou na Universidade de Caxias, na altura da Universidade Apostólica, através do incrédulo de criação. Número 1, Arquitetura da Ordem de Vicente de Júlio. Liga e apresentar aqui na palavra do João Pastor, pelo Reverendo Padre de João Fina Lopes, Sacileira, Cunha de Ocidade de Caxias. Reverendo a sua excelência grandíssima,
no que toca ao encorajamento, encorajamos todos os irmãos com o nosso caminho e caminhamos na profeta em geral e na palavra particular, aderindo à associação. Hoje, as nossas portas estão sempre abertas. Como o primeiro de educação que somos, estamos a crescer muito sério ao número de casados. No entanto, encorajamos os irmãos membros do motivo de mudança de residência, não deixe apagar a chave do carisma consolador que em vós vives e na igreja. Onde estivermos a crescer com paróquia, lancei a nossa ensinamento de cuidar Cristo Jesus na pessoa de Deus. Já vejo com quem irmãos consoladores vejam apresentar a ira onde vocês, porque a fiar a grana e justa na pensão para vós. Para terminar, imploramos a Deus, o nosso Padre Fundador, Verídico Fontana, que continue a olhar por vós, entre os que colocam nos perpétuos, e ao nosso irmão, já elegendo na rua, primeiro fruto do desafio da minha casa associação de membros, consolador de Jesus Cristo. Continue a nos inspirar a viver novo carisma com alegria e dedicação. Muito obrigado. Como a paróquia do pastor, ao início do dia do mês de junho do ano passado, com o Senhor Jesus Cristo, 2023. Cristo sacerdote.